José de Alencar, Romance Iracema. Esta é uma forma romântica e educada. Só pedir silêncio na nossa palavra. Edgar é muito educado, eu falo logo. Vocês querem calar a boca, por favor? Nós estamos sem som, o som que é o problema. Isso aí. Nós vamos cantar, nós cantamos ontem.